Globo Esportivo. Estamos apresentando Globo Esportivo, primeira edição. Hoje, o nosso primeiro papo tem também um convidado especial, meu xará, Marcelo Cabo, treinador do time do Edson Mauro, treinador do CSA, que ajudou nessa campanha que levou o CSA à Série A do Campeonato Brasileiro. Fala, xará, tudo bem? Boa noite, Marcelo, boa noite a todos os ouvintes, boa noite a todos da mesa, em especial nosso azulino Edson Mauro. Deixo um grande abraço para ele, né? Presidente Rafael Tenório, Ramon Tavares, todos te deixando um grande abraço. Que legal. E obrigado aí pela oportunidade mais uma vez. CSA! Marcelo, vamos falar desse projeto do CSA, né? Que é um projeto baseado em conceitos modernos de gestão. Eu já tive oportunidade de ter uma longa conversa com o presidente, que me trouxe detalhes aí desse projeto, de como o CSA foi construindo essa subida, que agora o leva à Série A do Campeonato Brasileiro, com a ideia de não fazer loucuras financeiramente, pelo contrário, né? De sanear o clube, de fazer investimentos dentro da realidade da cidade, da região, dos investimentos que são feitos também por empresários como ele, né? Como é que foi trabalhar, se envolver nesse projeto, Marcelo? Ah, Marcelo, foi uma oportunidade bem bacana. Eu cheguei lá em fevereiro, né? Metade do estadual. E encontrei um clube muito realista dentro das suas possibilidades, né? Rafael Tenório, nosso presidente administrativo, é um gestor, ele administrativamente ele sabe o que faz. Então ele, que nem você falou, ele não faz loucura, ele trabalha dentro de um orçamento plausível e consegue ter o clube saneado. Ele entrou no clube em 2015, o clube não tinha divisão, em 2008 estava na segunda do Alagoano. Primeiro, naquele momento em que o clube é fora de série, né? Fora de série, exatamente. Porque o trabalho do CSA é incrível. São três acessos. Sim. O único clube com três acessos seguidos, né? D para C, C para B e B para A. Impressionante. É, sim. Eu costumo dizer pro presidente que fala que ele é pé quente, né? Ele entrou em 2015, 16 na D para... Foi para C, 2017 C para B e agora para Série A. Mas é porque ele tem uma gestão equilibrada, responsável. E dentro das possibilidades, o clube vai evoluindo, dentro da sua estrutura. Lá tem uma coisa que eu acho que é primordial para o futebol e para o treinador. Um mês lá não tem 30 dias. Um mês lá tem 27, 28, 26. Ele faz questão de pagar todos os seus vencimentos antes do dia 30. Então, ele trabalha dentro do orçamento real e o clube agora está bem saneado. Estamos aí fazendo uma estruturação de treinamento, se preparando, né? Para um novo momento e um novo patamar que o CSA se encontra. Que legal, hein? Marcelo, deixa eu fazer uma pergunta de torcedor aqui do CSA. Com essa escadinha que nós estamos subindo, né? Vem aí da série D para B, para C, coisa e tal. Libertadores à vista? Não, isso aí é... Aí, ó, essa aqui é a empolgação que lá no CSA não tem. O Edson, como um ilustre torcedor, ele ouviu do nosso presidente, né? E tá passando a bola. Bom, nosso presidente é um grande entusiasta, né? Ele é sempre otimista, ele sempre olha para frente, é um empresário bem sucedido desde a sua juventude, então ele é bem otimista, mas eu procuro frear um pouquinho e viver dentro da realidade dos meus 20 anos de treinador, tudo que a gente viveu e já passou. Eu acho que o grande objetivo e a grande meta do CSA em 2019 é a sua permanência na Série A. Quando eu fui contratado em fevereiro, o projeto do CSA era chegar à Série A em 5 anos, né? Foi isso que o projeto que me passaram.
queriam um título estadual que não ganhavam há 10 anos, né? O rival ia pro tetracampeonato, a gente conseguiu o título estadual e a gente tinha a primeira meta e a grande meta, manter o time na Série B. Só que a gente precisa sonhar. Desde o primeiro momento, a gente criou algumas metas, como permanência, acesso e título. Conquistamos a primeira meta com 26 rodadas, né? Então a gente começou a sonhar com acesso, fomos em busca e conseguimos. Na última rodada, nada para o CSE é fácil, sempre é sofrido, mas graças a Deus estamos na Série A. Marcelo, a maior dificuldade dos times que sobem da B para A é aquela diferença que realmente, às vezes, de orçamento, de elenco, tamanho do elenco, tudo isso. Então, assim, é bem claro que o CSA tenta uma permanência, para de repente, isso aí, aos poucos ir ali subindo, querendo mais, é uma sul-americana e por aí vai. Como é que tá o planejamento, assim, o monitoramento também de jogadores, que uma coisa é disputar, ter um elenco para disputar Série B, e muitos clubes desses acabam errando, porque mantendo a estrutura, praticamente o mesmo time da Série B, para jogar Série A. Como é que tá essa coisa do que vai ficar do elenco, as posições carentes, já começaram a monitorar isso? Eu infelizmente não fiz a transição da C para B, porque eu cheguei em meados do estadual. Mas ao término do estadual, a gente pontuou, liberou quem tinha que liberar e trouxemos alguns jogadores que a gente achava importante para dar aquele toque de experiência, como foi o Edinho, como foi o Juan, o Neto Berola e outro Ferrugem e outros jogadores. E agora, da mesma forma, a gente entende que tem uma equipe de Série B e uma equipe de Série A. A gente ficou com 7 jogadores remanescentes da Série B e fizemos um perfil de equipe, aquela que a gente vem ao longo dos anos observando. As equipes que foram emergentes tiveram sucesso, como a Chapecoense, como a permanência do Ceará esse ano, né? Então a gente olhou muito para o modelo dessas equipes, para que a gente montasse um modelo de equipe, um modelo de elenco, para que a gente pudesse ir ao mercado, contratar e a gente criar um perfil de equipe desde janeiro, já para poder pensando na Série A, para a gente ter um modelo anual de equipe. Agora, o presidente me falou que contratou você por causa do seu trabalho no Atlético Goianiense, não é isso? Sim, fomos campeões. Assim, ele falou assim, eu quero em cada desafio, eu quero alguém que entenda daquele objetivo, né? E ele entendeu que o seu trabalho com o Atlético Goianiense o qualificava para fazer com que o CSA subisse. Agora, para ficar na Série A, o presidente está confiando em você, que é a sua permanência, né? O que muda no trabalho de um treinador para enfrentar esse desafio a que o Vaguinho se referiu? Porque a gente vê que o clube todo tem dificuldade. A gente viu que o Paraná passou esse ano. A gente já viu o que aconteceu com clubes como o América de Natal. O próprio Atlético Goianiense também. Como o Atlético também, que subiu, não conseguiu se sustentar, né? Você tem que mudar alguma coisa no seu projeto? Você acha que vai precisar trabalhar de uma forma diferente? Como é que você vai enfrentar pessoalmente? Eu estou dizendo assim, o seu desafio como treinador. Sim, Marcelo, boa pergunta. Eu tenho algumas experiências na Série A. Em 2011 eu fui auxiliar do Jorginho no Figueirense, onde a gente conseguiu chegar em sétimo colocado na Série A de 2011. A gente quase foi a Libertadores. Ali foi um grande exemplo de projeto, de planejamento, de execução. Em 2013, na Ponte Preta também, fizemos o segundo turno da Série A. Ali a gente teve aquela escolha entre sul-americana e brasileiro. A gente já pegou o time na zona em 2013, mas foi uma experiência boa que a gente viveu. E no Atlético Goianiense, a gente foi para a Série A, só que o planejamento a gente saberia que é difícil pelo orçamento e não foi proposto. Então a gente aprende com as conquistas e aprende com os fracassos. Rafael Marques chegou aqui tirando onda. Ele foi meu jogador, falando pro Marcelo Cabo. Foi meu jogador, isso aí eu orientei, isso aqui, tudo que sabe aí. Peraí, o Marcelo Cabo foi jogador do Rafael Marques? Exatamente, Rafael Marques chegou aqui falando isso. Tudo que sabe aí aprendeu comigo. Vou ter que contar essa história, senão vai ficar no ar, né? Meu Deus do céu. Eu já parando de jogar futsal, que eu fui um ex-jogador de futsal, em 98 no Fluminense, chegou lá pra assinar o contrato, Rafael Marques, meu supervisor. Rafael dando carteirada direta. A gente fez o contrato e mais, ele que me fez a proposta para virar treinador. Eu parei de jogar futsal no Fluminense e assumi a equipe adulta em 98. E graças ao Rafael Marques, aí surgiu um treinador no futebol brasileiro. Olha isso, rapaz. Você foi levantar essa bola. Olha, agora. Agora atura ele, hein? Segura isso. Agora ninguém aguenta mais.
O Marcelo, e esse mercado de treinador no Brasil em que você foi se meter por culpa do nosso Rafael Marques, né? Como é que você está vendo isso, as mudanças que estão sendo feitas, enfim, está parecendo cada vez mais difícil um treinador se manter no cenário do futebol brasileiro. A gente vê grandes nomes, só para citar um assim, de memória, o Vanderlei Luxemburgo não recebe proposta. Né? O que tá acontecendo? Quais são as mudanças que você tem enxergado aí? Marcelo, eu tô acabando de vir direto agora lá da Granja Comari, né? A gente tá fazendo a licença. Ah, o Renato tava lá? Faltou aula de Eu novo. Encontrei ele um dia. Depois ele não voltou mais. Ah, o tempo abriu, né? Hoje tá batendo 40 graus. Hoje não dá pra fazer um curso, que é isso? Só o desse? Hoje foi o trânsito. Hoje foi o trânsito. Foi difícil. Aí a gente tava lá, cara, pra você ter uma noção. Minha turma tava o Tite de aluno. Mano, vocês já estão sabendo disso tudo. Então, o que acontece, ô Marcelo, estão muitos treinadores se qualificando. Então, assim, as opções estão aí. Então, assim, tem a geração, né? A geração que a gente respeita muito, que são nossos espelhos, nossos exemplos. E tem a nova geração. Então, eu acho que existe duas gerações no mesmo mercado. Então, a oferta de treinador hoje no mercado brasileiro é muito grande. Então, por isso que existe aí alguns desempregos aí. A gente tinha 170 treinadores lá. 70 da licença Pro e 100 da licença A. Alguns empregados e muitos desempregados. E cada profissional buscando a sua qualificação, buscando a sua melhora. Parabenizar a CBF Academy, a CBF, pelo conteúdo que ele tem nos dado, e a gente tem buscado melhorar bastante. Até falei lá, tá cada dia mais difícil jogar contra os amigos, porque cada dia estão se preparando melhor, e a gente vê que quem ganha com isso é o futebol brasileiro e os profissionais do futebol. Você está no curso da licença Pro. Pro, aquela que permite, vai permitir, inclusive, trabalhar no exterior, né? Isso. Inclusive, a gente recebeu até uma notícia agora. O treinador brasileiro que tiver a licença Pro concluída e 5 anos de campeonato brasileiro, ele já pode trabalhar na Europa. A Ásia já está tudo ok, América do Sul, né? Eu terminei a minha ano passado, iniciei a minha Pro agora, termino ela em dezembro de 2020. O Marcelo na Pro 19. E o Renato na praia. A licença praia. A licença praia, o Renato concede ele, né? Ô Marcelo Barreto, deixa eu agradecer aqui ao Marcelo Cabo a camisa do CSA que eu acabei de receber. Camisa linda, linda. Camisa maravilhosa, camisa azulina. Nosso presidente Rafael Tenório, Ramon Tavares, pediu pra te entregar. Muito obrigado, presidente, muito obrigado a todos vocês. Eu continuo realmente amando essa camisa porque tem muito a ver com a minha vida, né? Eu, desde os 8 anos de idade, meu pai, seu Caio, me levava sempre para ver os jogos lá no Mutange, que hoje é o CT do CSA, e eu ficava lá atrás do gol, né? Atrás sempre aquele gol do lado direito da entrada. Eu ficava sempre lá assistindo, acompanhando os jogos do CSA e sofrendo ali com aquele cheiro de grama. Eu ficava lá do lado realmente do ataque do CSA, acompanhava, corria e tudo mais, e ficava sofrendo muito. Então, não seja modesto, Edson, não, vamos falar a verdade. Você foi um valoroso, um veloz ponta não, esquerda não foi, não da foi. Base do CSA. Não foi. Isso foi de Javan. Javan jogava de ponta direita. Javan jogava de ponta direita, mas eu ia muito. E eu lembro, nunca mais eu esqueci na minha vida, viu, Vaguinho? Tinha um torcedor lá, ele ia de terno branco, levava um guarda-chuva e o nome dele era Pedro Doido. Então, Pedro Doido era o torcedor símbolo do CSA e ele corria, quando o time atacava, ele ficava acompanhando o ataque, corria pra lá e pra cá. De terno. De terno. Em Maceió. E guarda-chuva. Ele levava o guarda-chuva, que lá é guarda-sol, né? Levava o guarda-sol lá. Então, realmente, essa camisa tem muito a ver com a minha infância, com a minha adolescência, e na verdade, é um time que vai estar eternamente no meu coração. Obrigado, Marcelo. Nada, Edson. A gente que fica muito feliz e lisonjeado tê-lo como um torcedor símbolo lá, e todos mandaram um abraço para você, e a gente viu as postagens aí quando a gente foi campeão, sua alegria, e saber que é tão importante o CSA voltar ao cenário do futebol brasileiro na Série A. Legal. E Edson vai ter oportunidade de fazer o CSA jogando aqui no Rio de Janeiro, hein? Pô, quero ter essa honra. Exatamente, fazer esse jogo vai ser sensacional. Quero ter essa honra. Ô Marcelo, voltando agora à questão do orçamento, né? De como manter um time como o CSA na Série A do Campeonato Brasileiro.
O CSA não quer fazer loucuras e já foi notícia que o clube não renovou com um jogador que foi destaque na última temporada pela Série B, porque ele queria aumentar a pedida. Eu raramente falo de valores, mas já foi noticiado na imprensa, enfim, eu acho que essas coisas são meio privadas, mas a pedida era de R$60 mil. E o CSA achou que não vale a pena investir mais do que isso. O Flamengo tem reserva que ganha 10 vezes isso, né? Então, como é que se equilibra, assim, não fazer loucuras financeiramente, mas montar um time competitivo para enfrentar quem tem essa dinheirama para gastar? Bom, Marcelo, foi oportuna a sua pergunta para todos entenderem como é que funciona um clube emergente na Série A. Para você ter uma noção, o orçamento que o CSA recebe do Campeonato Alagoano não tem cota de televisão. Então, o CSA tem a primeira cota da Copa do Brasil, tem a cota da Copa do Nordeste, e o seu sócio torcedor e algumas receitas. Então, a receita do primeiro quadrimestre, ela é muito pequena. Então, a gente vai ter um orçamento para o primeiro quadrimestre, e depois vamos ter um orçamento para os outros 8 meses. Então, a gente precisa fazer uma equipe para o primeiro quadrimestre, depois trazer aqueles reforços que a gente entende que a Série A pede. Então, por isso que o CSA é uma equipe que se mantém sólida, porque não dá um passo além daquilo que pode fazer no seu orçamento. Então, o CSA que a gente puder ver no Campeonato Alagoano não será o do Campeonato Brasileiro? Não, com certeza não. Não, a gente vai fazer um grupo onde tem a possibilidade, isso já é falado em reunião, posso passar aqui para vocês, a gente vai trazer 4 ou 5 jogadores, ou até 6, daqueles que a gente entende que são jogadores com rodagem, com conhecimento de Série A, para poder agregar, como a gente fez na Série B. A gente começou a Série B, durante a Série B a gente trouxe Walter, Juan, Neto Berola, Ferrugem, Edinho, que eram esses jogadores que a gente entendia que ia agregar bastante para a gente na Série B. E é pela mesma diretriz que a gente vai ter esse planejamento para a Série A, para que a gente possa chegar em dezembro, ou se mantendo ou não se mantendo, com as contas em dias e com uma saúde financeira pro ano posterior, que não adianta a gente fazer loucura e 2020 ser um ano de terra arrasada. Então esse não é o planejamento do CSA. É, coisa que o que o CSA se propõe a fazer, os outros 3 grandes clubes do Rio de Janeiro não conseguiram nessa temporada, por exemplo. Em algum momento do Campeonato Brasileiro, Botafogo, Vasco e Fluminense deveram salários. E muita gente atribuiu a queda de desempenho desses times em algum momento ao atraso de salário. Com certeza. E estão fechando. E se vão fechar o ano no azul, não devendo, graças à venda de um jogador aqui, outro aqui, um empréstimo ali, que toda hora era... Difícil, é uma situação muito difícil. Acho que não vai fechar zerado. Acho pouco provável. Mas, Marcelo, então, assim, a ideia é que o estadual seja até um laboratório também para você saber quais jogadores que você vai conseguir pensar. De repente, encontra um jogador a um preço menor, um jogador com salário com custo baixo, que de repente vai para poder fazer o time para o Campeonato Brasileiro, né? Então, a expectativa, a princípio, é se livrar. E aí, o que pintar mais, pintar a Sul-Americana não é ruim, né? Exatamente, Vaguinho. A expectativa, ela é única, ela é permanência. Né, a gente viu o Ceará aí. Eu digo que a Chape é um grande exemplo pra gente, né? A Chapecoense é um grande exemplo pra quem sobe da Série B pra Série A. É o time que nunca caiu. Nunca caiu. De divisão nenhuma, nem no Campeonato Catarinense, nem no Brasileiro. E um time de uma cidade. Sim, pequena. E eu conheço a Chape bem. Eu trabalhei no Tubarão em 2009, eu enfrentei a antiga Chape. Depois eu voltei em 2011 pro Figueirense, 12, acompanhei o crescimento. E foi, nesse lado racional, numa gestão racional, que eles se mantiveram, chegaram à Sul-Americana, chegaram à Libertadores, dando um passo de cada vez. É isso que a gente olha como espelho. E esse ano o Ceará quase na última rodada vai para a Sul-Americana, né? Se manteve na Série A. Então é esse espelho que a gente busca olhar e tentar fazer a mesma performance em 2019. Mas a pergunta é até complicada, porque na verdade seria mais para o presidente do que para o treinador. Mas é o seguinte, vocês têm um planejamento, subiram todo em sequência, é incrível isso. É um trabalho, mas é um trabalho, a gente sabe que é um trabalho difícil. O CSA vai fazer um trabalho difícil para de repente conseguir se manter ali e tal. Acho mais importante que pode acontecer
mexer no início do ano ou patinar um pouco. A situação é a seguinte, o presidente está encarando isso como uma oportunidade de realmente de fazer um trabalho diferenciado. Então, assim, não adianta você fazer um trabalho como esse, subir, e aí perdeu 3 jogos no campeonato alagoano ou foi, não foi campeão alagoano, e aí demitir, trocar tudo de novo. Você tem, assim, o clube tem essa consciência que esse é um trabalho a longo prazo. Se o trabalho realmente funcionou, não vão ser ali derrotas aqui, ali, um início ruim. O Ceará é um exemplo disso, que iniciou e conseguiu ficar, que vai jogar todo um trabalho seu e todo o trabalho que está sendo feito no lixo. Vaguinho, o CSA, na gestão do Rafael Tenório e do Raimundo, ele só teve 4 treinadores, né? Eles não têm a característica de mandar treinador embora. Começou no treinador da Série D, depois passou pelo Ney da Mata, Flávio e eu. Eu não me lembro o treinador da Série D, agora me fugiu a memória. Então eles têm 4 treinadores em 4 anos. Então eles não têm a característica de demitir treinador. O CSA, ele tem essa consciência da continuidade. Tanto que era o presidente falou, você subindo ou não, eu quero que você se mantenha aqui para o ano que vem. Eu quero um trabalho a longo prazo. Ele até brinca, ele falou, já acertei tudo com a Jaqueline, tua esposa, você vai ficar até 2022 aqui, e ele brinca com isso. Então, assim, ele tem essa... E ela tá infeliz lá, né? A cidade é muito ruim, né? Maceió, é ela coisa tá muito fria, bem adaptada. É. Nossa, aquele Nossa. Cenário, que cenário pavoroso. Né? Pra trabalhar. Aquela praia que não acaba nunca, né? Coisa a família linda, tá bem adaptada. Meu filho é meu auxiliar técnico, né? O Gabriel Cabo. A minha filha tá super adaptada lá, Maria Eduarda. E a Jaqueline tá adorando lá, tanto que a gente volta para lá dia 26, já começa a trabalhar, né? Que a gente está com reforma de treinamento. Então o treinador tem que estar lá para estar acompanhando tudo, para a gente planejar para dia 12 começar. E ela já vai 26 e quer ficar de vez, então. Marcelo Cabo, muito obrigado pela presença no Globo Esportivo, pela sua participação no programa de hoje e muita sorte aí na continuidade do seu trabalho com o CSA. Marcelo, um prazer muito grande reencontrar todos da mesa aqui, Vaguinho, Edson, todos. E obrigado pela oportunidade, a gente que... Eu sou do Rio de Janeiro, né? Quero deixar um abraço lá para meus amigos lá da Penha, do meu bairro onde eu fui nascido e criado. Um abraço para o meu sogrão, que não larga, o seu Roberto Abrantes. O rádio, de jeito nenhum, no caminho, falou, mande um abraço. Opa, um abração para ele também. Um ouvinte assíduo aqui da Rádio Globo. E obrigado pela oportunidade. Desejo a todos vocês e a todos os ouvintes um Feliz Natal, um próspero novo. Que Deus possa abençoar a todos. Obrigado pela oportunidade. Valeu, Xará! Globo Esportivo. Estamos apresentando Globo Esportivo, primeira edição. Show de bola. Pra fazer o golaço! Não! Eu não acredito! Gol! Que golaço! CSA!